As armas são com certeza um dos maiores perigos que se pode enfrentar e tiveram e ainda têm nos dias de hoje um grande papel na construção de exércitos e no decorrer de conflitos e batalhas. Ao longo do tempo, os armamentos foram se desenvolvendo e se modificando e por conta disso, no vídeo de hoje vamos te apresentar as armas mais poderosas do planeta Terra em ação. Bolt Gun. Esta é a maior espingarda da história da humanidade e tinha entre 2,5 metros e 4 metros de comprimento. Seu peso médio era de 50 quilos, mas no ano de 1920, a polícia americana prendeu uma dessas com um total de 113 quilos, uma verdadeira gigante no mundo das armas. Estas armas eram principalmente usadas para caçar pássaros e nós só podemos imaginar o tamanho do estrago que elas faziam com estes animais. Ela era equipada com cerca de 500 gramas de pólvora e um único tiro seu era capaz de atingir até 50 animais selvagens. No final do século XIX, ocorreu uma onda de extermínio dessas aves e por conta disto, a utilização da Bolt Gun foi proibida na maior parte dos países ao redor do mundo. Hudson Assault Shotgun. As espingardas são armas muito utilizadas por seu nível de eficácia, porém, a grande demora para que sua recarga seja efetuada é um grande ponto negativo. Para isso, a Hudson Assault Shotgun foi desenvolvida no ano de 1972 por Maxwell Hudson, que desejava uma espingarda automática para desintegrar seus inimigos. A A-12, como também é chamada, pode ser carregada com 32 tiros e calibre 12mm, que demoram menos de 6 segundos para serem recarregados. A arma é automática e pode realizar até 300 disparos por minuto, além de ter um alcance efetivo de 100 metros. Este monstro da artilharia é com certeza duas vezes mais lento do que um rifle M16, mas é uma boa opção para muita gente. Olha só para este vídeo de garrafas sendo destruídas. Elas não têm chance alguma. Triple Action Thunder. Imagine uma pessoa indo ao encontro de um tanque com nada além de uma pistola em sua mão. Bem, isso é possível se considerarmos que esta pistola seja uma Triple Action Thunder, também conhecida como Thunder 50 BMG, a única pistola no mundo que é capaz de penetrar em um tanque blindado. Ela foi criada com o calibre 50, o mesmo tipo usado na metralhadora Browning M2 ou ainda no rifle Snipe Barrett M82. Essa pistola pode facilmente perfurar a blindagem de tanques, mas apenas a curta distância. Esse tipo de arma nunca entrou em serviço, já que tem um recuo muito alto, capaz de provocar ferimentos graves ao atirador, mas mesmo assim é lembrada quando falamos nas melhores armas do mundo. Atualmente, as únicas pessoas que têm interesse nesse tipo de arma são os colecionadores, já que raramente entram em contato com ela em ação. Pfeiffer Zeliska 600 Nitro Express Revolver. O revólver Pfeiffer Zeliska é o revólver mais poderoso do mundo e apenas duas unidades dele estão disponíveis no mundo. Ele pesa cerca de 6 quilos e tem 55 centímetros de comprimento, desenvolvido pelo design gráfico austríaco Adolf Zolansky no ano de 1995. O revólver foi projetado para ser a arma de caça mais poderosa do seu tempo e conta com 600 nitro expressões 15,2 por 76mm. Seu disparo também é muito caro, com cada um deles custando em média de 70 a 100 dólares, dependendo do país. Esta arma é conhecida por causar concussões em seus atiradores, caso antes não utilizem a proteção de ouvidos adequada. O revólver foi projetado para a caça de animais africanos, como búfalos e elefantes, mas se for mal utilizado, pode facilmente abrir um buraco no corpo de uma pessoa. Até o ano de 1988, esse tipo de arma foi considerada a mais potente do seu tipo, até ser substituído pelo pesado cartucho de caça 700 Nitros Express. KPV Soviético. O KPV soviético é uma mistura explosiva de uma metralhadora e um rifle antitanque. Este demônio pode perfurar armaduras de até 35 milímetros de espessura a uma distância de 300 metros, que fazem com que os 50 milímetros pareça precisar ir à escola. Ele foi usado em tanques soviéticos durante a Segunda Guerra Mundial e pode atingir alvos a uma distância de 2 quilômetros e alvos aéreos a 1,5 km de altitude. Não surpreendentemente, a metralhadora
metralhadora já foi considerada a mais poderosa do mundo durante os anos da década de 70. Rifle Anzio. O rifle Anzio é considerado um dos mais poderosos rifles do mundo, uma vez que consegue atingir alvos a uma distância recorde de 4,5 km de distância. O seu cano é quase 4 vezes mais longo do que o famoso rifle M82 e dispara cerca de 79 tiros de calibre 20 por 102 mm, assim como o canhão da aeronave vulcânica M61. Suas balas perfurantes são capazes de destruir inimigos mesmo dentro de veículos blindados. E se você precisar de algo que explode, é exatamente esse tipo de armamento que você deve procurar. SSK-950JDJ. O rifle SSK-950JDJ dispara o maior cartucho do mundo, o 950JDJ, o maior já feito para armas portáteis. É praticamente impossível de segurar essa arma em suas mãos, já que ela pesa impressionantes 23 quilos. Seu recuo é considerável, e apenas 3 unidades dessa arma já foram usadas para abrigar o cartucho 950JDJ. Seu uso foi descontinuado desde o ano de 2014. E desde lá, o seu tiro custa uma média de 80 dólares, aumentando a cada ano. Glock 17. A Glock austríaca é uma das melhores pistolas do mundo e uma das mais poderosas e úteis. No entanto, a Glock 17 é um modelo um pouco mais modificado e ainda mais letal, que mistura suas funcionalidades e dá vida a uma submetralhadora. Essa pistola é perfeita para aqueles que possuem uma mira péssima, já que duas dessas significam 200 tiros. Sua taxa de tiro é impressionante, duas vezes mais rápida do que a AK-47 e um pouco mais rápida do que a M16. Seu carregador de 100 tiros pode ser esvaziado em apenas 5 segundos. O peso total desta brincadeira é de 3 quilos, amplamente usado pela polícia de muitos países ao redor do mundo. Nos Estados Unidos, quase metade dos policiais estão armados com uma. No entanto, a Glock 17 não é amada somente pelos policiais, mas também por alguns agentes especiais, inclusive dos filmes. RPG 28. A RPG-28 é a arma antitanque mais poderosa do mundo, capaz de perfurar uma parede de ferro de tanques com mais de 1 metro de espessura, além de bunkers de concreto. A RPG-28 possui mais de 1,2 metros de cano de disparo, com quase 13,5 kg, que quando disparados contra os seus inimigos, pode os alcançar em uma distância de até 300 metros. M134 Minigun. Mas se você estava impressionado com os dados apresentados ao longo deste vídeo, pode ter certeza de que todas as armas de fogo vão parecer até uma piada quando você conhecer esta. A metralhadora M134 Minigun é um recordista absoluto. Quando se trata em cadência de tiro, em cerca de 1 segundo, mais de 100 balas são disparadas. A M134 Minigun é capaz de atingir o inimigo a uma distância de 1,5 km, mesmo que seja mais eficaz a curta distância. Em 2020, os criadores da metralhadora prometeram modificar a arma para que ela consiga abrigar um cartucho Magnum 338, que aumentaria o seu alcance. Além disso, a modificação permitia que o atirador não precisasse necessariamente estar atrás da metralhadora, mas sim controlá-la remotamente. A M134 Minigun é conhecida por ser a metralhadora mais espetacular de todos os tempos. É muito usada em obras cinematográficas e em jogos de armas. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado e, é claro, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Até a próxima, galera, aqui do Universo Oculto! We'll be right back.